No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês com detalhes todos os boxes que eu tenho aqui na minha estante da editora Nova Fronteira. Eu sei que às vezes a gente tem curiosidade antes de comprar um box, se é de qualidade, como que é a diagramação, que às vezes a gente não tem disponível essas informações ali no ato da compra. Não tô falando de tradução, nada disso, tô falando apenas da questão estética mesmo. Hoje é um vídeo puramente pra mostrar pra vocês como eles são lindos esteticamente, a diagramação, as capas. Então eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Pois então, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês os detalhes das minhas edições, dos meus boxes da Nova Fronteira que eu tenho aqui. São três boxes que eu tenho que são de temas bem diferentes, tá? Esse box aqui, que é o Em Busca do Tempo Perdido do Proust, eu ganhei esse box lá no stand da Estante Virtual, em uma gincana. Eu consegui responder lá todas as perguntas e ganhei, pude escolher o que eu queria. E esse box conta com três volumes, e os volumes, todos os volumes que estão aqui, tá bem exemplificado aqui atrás. O volume 1 é No Caminho de Swan, A Sombra das Moças em Flor. O volume 2 é O Caminho de Guermantes, Sodoma e Gomorra. Volume 3, A Prisioneira, A Fugitiva e O Tempo Recuperado. Todos os boxes da Nova Fronteira são aquele material bem grossinho, um papelão bem grosso, ó. Então nós temos aqui o volume 1. E a diagramação dele é uma diagramação simples. Páginas amareladas e a folha de guarda. Muito bonita essa edição. Todos os volumes seguem a mesma diagramação. O próximo box que eu vou mostrar pra vocês é o meu box lindão de Sherlock Holmes. Eu tenho esse aqui já tem um bom tempo, assim que ele lançou eu comprei. Na época eu paguei até um pouquinho mais caro do que ele costuma estar agora. Ele tem uns desenhos, eu não sei se vocês vão conseguir ver. Olha, assim dá pra ver. Ó. Consegue sentir esses desenhos aqui. Parece um plástico, um alto relevo, não sei explicar. E aqui vem esses desenhos que são muito lindinhos, que são referenciados em todo o livro. E são volumes com cores diferentes. Vou tirar daqui. É o mesmo esquema, o boxe bem grossinho. Aqui por dentro, já tá manchadinho aqui. Aqui por dentro ele já é branco, tá vendo? Eles ainda encaparam aqui. E aí nós temos o volume 1, que é esse volume aqui, nesse tom de verde, que vem com o desenho do cachimbo. A diagramação dele é melhor do que do Em Busca do Tempo Perdido. É mais confortável com relação ao espaçamento das letras. Olha. Mas também é simples. E o volume 1 conta com o Estudo em Vermelho, o Sinal dos Quatro e as Aventuras de Sherlock Holmes. O Estudo em Vermelho e o Sinal dos Quatro eu já li. O Sinal, o Estudo em Vermelho é muito bom. Eu recomendo que vocês leiam. A história dentro da história é a mais incrível de todas. O volume 2 é esse azulzinho que vem com a lupinha. Aqui no volume 2 nós temos Memória de Sherlock Holmes, que são os contos, e O Cão dos Baskerville, que é um dos próximos livros que eu quero ler. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês quando acaba um volume e entra em outro. Aí é assim, ó, tá vendo? O Cão dos Baskerville é aqui. E ele tem a diagramação simples, folhas de guarda preta. Todos são iguais, seguem a mesma diagramação. O volume 3 é esse aqui, que é um amarelo meio mostarda, né? Que vem com esse chapéuzinho. E a gente tem A Volta de Sherlock Holmes, os contos, e O Vale do Medo, que é um romance. Mesmo esquema, mesma diagramação. E o volume 4, que vem com o violino, que é esse em vermelho aqui, bem bonitão também. Que tem Os Últimos Casos de Sherlock Holmes e A História de Sherlock Holmes. Diagramação igual.
O último box que eu tenho aqui da Nova Fronteira foi o que eu comprei na Bienal, na promoção. E foi um achado, foram nos últimos dias da Bienal, que é o Mestres da Aventura, que é um box lindo, lindo, lindo demais. Eu já tava prometendo mostrar ele com detalhes pra você já tem um tempão. E também a gente tem ele em 3 volumes. O box é todo forrado, olha, muito bonito. Também, ó, tons de amarelo, laranja com esse roxo que combinou muito bem. É muito bonito. E aqui a gente tem as capas. Então nós temos aqui Viagens de Gulliver. Olha essa capa que linda. Olha atrás como ele é. E os detalhes são as folhas de guarda. Olha isso. A diagramação dele é maravilhosa, gente. É a melhor de todas. Olha esse espaçamento. Olha isso. Isso aqui são os capítulos. Robinson Crusoe, Daniel Defoe. Lindo, olha só, com esse amarelado. Eu gosto desse detalhe assim, ó. Parece que tá meio desgastado, né? E aí, essa capa é lindíssima. É uma das... Eu acho que é a que eu mais gosto. Essa daqui. E olha isso. Que lindo. Diagramação. Super confortável. E por último, eu tenho aqui A Ilha do Tesouro, do Robert Louis Stevenson. Também muito lindo, muito bonito, olha. Ele é mais fininho. E aqui a folha de guarda. Muito, muito, muito bonito. Todos eles seguem a mesma diagramação. Então é isso, gente. Esses são os meus boxes. De hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Pode ver um pouquinho aí com os detalhes, as diagramações que eu tenho dos boxes lindos e maravilhosos da Nova Fronteira. A gente se vê no próximo vídeo. Até amanhã!